Vem cá, Gunara. Vem cá. Ih, ataque bonito. Ataque bonito na superfície, rapaz. Veio uma vez, não pegou. Na segunda ele agarrou a companhia do guia Miller hoje. Tá brabo, hein? Obrigado, meu parceiro. Belo tucunaré. Na Eco Stick. Uma isca da Icash, muito bom, um stickzinho muito bom. Trabalha ele com velocidade, o peixe se irrita com o barulho dele. Esse aqui veio lá de baixo, com vontade. Aqui. O naré azul. O naré brabo, brabo, brabo. Vai lá. Vai embora. Uma dica, gente, agora de trabalho de isca, como eu tô trabalhando muito o stick, eu vou falar um pouco dessa isca. O stick, gente, ela é uma isca muito utilizada pro pessoal que pesca robalo, tucunaré. Você pode trabalhar ela de duas formas. Ela é uma isca que tem o rattle, né, que é essa esfera dentro. Para roubá-lo, o pessoal gosta de trabalhar ela na chamadinha. O que é chamadinha? Vou jogar aqui do lado. Manuel mostrar. Geralmente, é só isso aqui, ó. Dou um toque e deixa ela subir. Dou um toque e deixa ela subir. Dou um toque e deixa ela subir. Às vezes dou dois. Um. Dois. Isso aqui chama muito roubá-lo. Algumas pessoas chamam de catimba. Chamadinha, novamente. Eu jogo. Dou um toque, deixa ela subir. Dou um toque. Ó! Oh. Mostrou que pega tucunaré também. Olha o maceta! Belo tucunaré na chamadinha! Olha, gente, isso não foi montado não, viu? Ih, coisa boa. Calma. Mostrando o trabalho do stick aqui. A chamadinha. Tucunarezão meteu a boca. Aí. Olha o bichão. Tucunaré azul. Então, se você tinha dúvida que esse trabalho de isca tá certo, tá aí a comprovação, né? É eficiente no robalo e não precisa nem dizer, né, que é eficiente no tucunaré. Tá aqui o resultado, ó. Machão. Machão com cupim. Belo macho. Hã? Esse tá bonito. Esse tá bonito, hein? Belo, belo, belo macho. Beijo do papai. Estamos pescando aqui na companhia do meu amigo Miller. É isso aí. Grande parceiro. Depois eu vou dar o contato do rancho do Kojak, do Miller, para vocês. Quando vocês vierem aqui fazer uma grande pescaria. Tirar uma foto, já já eu libero ele. Mostrar mais uma vez aqui. Belo tucunaré. Mostrando a dica de como trabalhar o stick, né? Então, vai lá, bichão. Obrigado por ajudar aí o nosso trabalho. Vai lá, vai bem devagar. Valeu! Como eu tava dizendo, essa é uma das formas de trabalhar o stick, que é a chamadinha, a famosa catimba, né? E tem a outra forma, que é trabalhando o stick mais rápido. O tucunaré gosta muito. Então você faz o seguinte, você arremessa, né? Vou fazer de novo. Tá gravando.
Então você arremessa, né? E trabalha ela mais rápido. Como se você estivesse trabalhando uma zara. E ela vem zarando, ela entra um pouco na água, ela sobe um pouco à frente, dá uma popada na frente. Ó. Então essas são as duas formas de você trabalhar o stick. Espero que você tenha gostado. Mais tarde, mais dica e informação para vocês. Continua ligado no Pesca Pará, canal 13. Vamos lá! Muito bem.